Bora gravar de novo. Porque os meus outros vídeos ficaram com, tipo, 5 minutos de pausa. Porque eu tava em live, aí me distraiu fácil. Me fudi. Thank you.
level 19, level 20.
Foi a única que eu aumentei de score até agora. Na minha outra tentativa. Eu tinha dado D. Caraca, isso. Tinha passado ela. Droga.
Sério?